Primeiramente queria dar parabéns pro Jadson, foi uma bateria bastante disputada. Acabei vendo ali na internet com o Robson, a gente ficou bastante feliz aqui, a gente tá aqui no Nordeste. Tá surfando muito, tomara que ele consiga fazer os melhores resultados do brasileiro no WCT. E é isso aí, a galera aqui tá toda amarradona, todo mundo feliz. Pra gente assim é como se fosse tivesse ganhado uma Copa do Mundo, né? Porque nunca ninguém aqui do nosso estado ganhou assim, só o Marcelo que passou 5 anos no WCT. Mas ele agora tá sendo o ídolo da galera aqui. Parabéns, Jadson. Que quero crescer, surfar muito aí. Quem sabe eu tá aí no Mundial com dinheiro. Valeu, Jadson! Pois é, né? O mais novo e o mais velho. Isso aí vai ficar na história, né? Parabéns. Ei, Jadson, parabéns aí, você merece. Sabia que você chega lá, brother. Valeu, parabéns, brigadão. É isso aí, treine mais pra ganhar mais campeonatos. Estou maior orgulhosa de ser sua colega. Bom, maneiro, você ter ganho, Jadson. Fiquei amarradão, brother. Você esteve a final, você destruiu mesmo o Kelly. Kelly, 9 vezes campeão mundial, mas você chegou lá no primeiro ano, bateu o cara. Pô, fiquei feliz, a galera tá amarradona e por Jeffs B agora, sei que você tem o backside animal, tem muita fé em Deus que você vai destruir tudo. Valeu. E aí, Jadson, beleza? Parabéns pelo título. Espero que vocês estão em campeão mundial. E boa sorte aí no Moscou. E aí, Jadson, parabéns por ser campeão da WCT e a etapa do Brasil. E... Sempre eu vi o Jadson surfando aí, né? Inspirando nele também, nos aéreos. Eu queria desejar boa sorte aí pra próxima etapa dele e todas as etapas que ele vai correr. Que ele continue desse jeito, focado e sempre fazendo finais pra deixar essa alegria aqui pra nós de Ponta Negra. Eu gostaria de parabenizar o Jadson, porque sempre eu me inspirei nele, me inspiro até hoje. E hoje ele tá em foco, venceu o Kelly Slater, encaixou o cara lá. Mas é isso, Jadson, continue assim, parabéns. Eu acredito que você ainda vai ser um surfista muito bom e conseguir muitos títulos mundiais. E aí, Jadson, valeu, brother. Tá de parabéns pelo circuito, né, brother? Grande vitória lá em Santa Catarina. Dizer que, meu irmão, você merece estar ali. Fiquei amarradão lá, eu vi as baterias dele lá, ele passou o maior sufoco, mas o moleque foi guerreiro e representou bem aqui Ponta Negra, que é o nosso estado natal. Valeu, Jadson André. Vamos ganhar esse Mundial aí, o CT, representar Ponta Negra na veia, bro. Você merece, Jadson. Pô, a galera aqui tá muito orgulhosa, a galera aqui da Missão Surfista de Cristo, tava todo mundo torcendo por você, vendo as suas baterias. Cara, eu fiquei super emocionado quando eu vi você ganhando, cara. Coração, valeu, parabéns. Mandar um abraço aí pra Jadson, dizer que ele tá de parabéns. Quebrou mesmo a bateria, destruiu, assisti todas as baterias dele. Tá de parabéns, um moleque que merece isso. E eu tenho certeza que isso é só o começo da carreira dele. E ele vai ter muitas vitórias ainda no WCT e vai fazer muito mais bonito isso aí. Valeu, Jadson, Deus lhe abençoe e continue nessa força. Bye.